Pra você ver que nem sempre a pessoa que é boa à toa, por talento, né? Ah, quem é bom depois de muito treino. E a gente hoje flagrou aqui no Parque da Cidade a Polícia Rodoviária Federal dando um fazendo um treinamento de desvio de obstáculo, de perseguição, de desvio de animal. E a gente vai conversar com o inspetor T sobre esse assunto que nos comprova que para ser bom tem que realmente treinar. Inspetor, como vai? Tudo bem? Treino é para desviar de animais, é perseguição? Esse é um treino específico disso? A técnica que é utilizada é a técnica do slalom. É exatamente para você desviar em obstáculos. Esse aqui é o slalom curto, onde o aluno ele vai ter que aprender a estar no meio urbano, certo? Numa baixa velocidade, aqui em primeira marcha, para poder ele desviar de obstáculos que estejam na pista. Se for no meio rural, ele vai estar chegando próximo a uma situação que passou um animal na frente, entendeu? Ou uma pessoa atravessou a rua na frente. Então ele tem que ter o controle do carro, ele vai reduzir para poder fazer os desvios. Quantas horas treinaram aqui hoje? A gente começou aqui de 7 horas da manhã. Vamos terminar. Meio-dia e meia, gente. Exatamente. A gente está terminando daqui a pouco, acho que por volta de uma hora a gente está terminando aqui com os alunos. Inspetor, meus parabéns, obrigada. Seja por bem-vinda. Ter dado esse privilégio ao Viver em Brasília, tá bom? Obrigada. Viver em Brasília é isso, viu? Também participar e orientar e olhar e curtir e parabenizar quem treina.